trás? Tava na frente dele. Ah. Aí a hora que. Aí, eu achava que tava aí o 16-20 veio. Foi. 16-20 veio. Melhor a gente ir sinalizar pra lá, ó. Já? Você acha as suas coisas, documentos, essas coisas? Olha atrás. Aí pronto, agora ninguém mais passa aí. Mas é, viu? Agora ferrou. A gente devia ter passado pro outro lado logo aí, ó. Agora o cara vai entrar lá ali, ninguém mais não vai passar mais. Pera aí. Pera aí. Calma aí. Vai aonde, meu filho? Não vai. Dá ré aí, pô. Tem que tirar esse aqui primeiro. Nós temos que tirar esse aqui primeiro, senão vai travar tudo aqui, ninguém mais vai passar. Você tem uma cor? Você tem um cabo? Vamos lá, vai. Mas desce, quem que tá aqui? Desce aí, moça, vai fazer peso no carro. Desce os passageiros, tudo. Oi? Calma. Mas é brincadeira. Mano, podia que esperar um pouco, mas que afobação, mano. Espera aí. Espera aí.
que alguém ficar lá organizando, senão vai dar merda isso aí. Vai piorar, né? O cara bateu na traseira do caminhão ali. Não tá? Pô, basta, tem muita. Eu tô com medo de cair ali, tem muita soja assim. Não, você tem que passar bem pelo canto e você tem que tentar. Essa moto pesada desse jeito. Não, já tá tudo parado, até lá embaixo. Eu não vou conseguir passar aqui. Tá muito pesado essa moto. Deixa eu ver. Então, vai. Ajuda para não deixar ela, essa moto é muito pesada, para não deixar ela tombar, tem que vir um de cada lado ali, pede para aquele rapaz de amarelo. O grande, faz favor, me ajuda, eu vou tentar descer aqui para ela não tombar, ela é muito pesada, aí fica um de cada lado e dá uma, vocês podem segurar aqui ó, aqui ó, ó. Segura aqui, você segura aqui também, aí. Nós já vamos embora, vamos lá. Eu só quero dar uma filmada aqui em volta. Que bom, senão nós ia ficar umas 5 horas aqui. Lá da moto, eu falo assim, é melhor a gente passar, porque o pessoal vai começar a passar e vai espalhar mais som. Né? E esse mané, eu tava orientando os caras, né? Aí eu fiz assim, canal, espera. Acabou com o carro dele na casa. Vamos andar, vai. E, o bagulho aconteceu um segundo antes da gente. Não filmou. E os pneus do caminhão tudo caro. Do lado direito, do lado esquerdo do caminhão, os pneus de trás tudo caro. Do lado esquerdo também.